Bem, gente, me encontro aqui na Valsa, nessa cervejaria que hoje vai acontecer mais uma vez, mais um capítulo. E hoje nós vamos falar do Super Nosso, nosso parceiro, e que agrega aí aos seus itens do momento do Super Nosso. E a Rafaela, que vai contar aqui para vocês o que passa aqui, o que, que agrega exatamente dentro da rede de vocês, né? Boa noite, Paulo. Graças a Deus, estamos sendo bem prestigiados aqui hoje, porque a carne é um objeto de desejo de muita gente. A gente está falando muito quanto algumas outras categorias já vêm, né, no mundo gourmet, já vem crescendo o consumo, como o vinho, a cerveja, e já está bem evoluído. E a carne, acho que é o produto da vez. Então, o Super Nosso, mais uma vez, né, veio sendo pioneiro no mercado mineiro aqui de Belo Horizonte, podendo inovar, trazendo esse projeto grandioso. Então, assim, é uma parceria muito forte de dois grandes grupos e a gente está muito seguro, muito feliz e otimista com esse projeto. E há 4 anos atrás, o Super Nosso lançou a indústria Super Nosso, e onde a gente manipula carnes também com CIF, que é o selo de inspeção federal. Então, com isso, a gente consegue ter mais de 30 cortes Angus disponíveis para o consumidor, levando não só o sabor, a confiança, a qualidade, mas também a praticidade desses cortes, né? Mas você vai ter também uma cerveja hoje especial aqui para harmonizar aqui, que é um lançamento que também é disponibilizado no Super Nosso, né? Então, a carne é uma celebridade, vamos dizer assim. Ela é nobríssima e ela por si só, ela é um show, seja num churrasco ou num jantar, ou enfim, qualquer refeição. Mas hoje, né, o paladar e o mundo gourmet permite essas harmonizações que crescem mais ainda o produto. Então, tanto pode ser harmonizada com vinho, com cerveja, enfim, isso dá um casamento maravilhoso. E hoje aqui a gente vai ter a oportunidade de degustar com um novo rótulo da Vals, desenvolvido exclusivamente para ser harmonizado com carne. Então é um casamento perfeito. Tem viver, verá aqui. É isso aí. O Roberto Barcelos aqui, ele que hoje literalmente põe a mão na massa, põe a mão na carne. Mas hoje aqui está temperando o bichinho aqui, né? Não, um pouquinho da Angus e o que significa esse padrão de qualidade e essa parceria exatamente com o Super Nosso. Né? Hoje é um grande dia, porque hoje é o lançamento oficial de uma parceria entre a fazenda e o varejo. Isso é inédito no Brasil. Porque as parcerias que existem é entre produtores e a indústria frigorífica, ou entre a indústria frigorífica e o varejista. Mas pela primeira vez a gente juntou quem produz com quem está muito próximo do consumidor. A fazenda fica no norte de Minas e eu estou no projeto há pouco tempo, há 8 meses. E eu me encantei realmente com tudo que eu vi aqui, porque eles têm um controle total da produção, desde a escolha da genética, todo o sistema de produção. Isso dá uma padronização e uma consistência nessa qualidade muito boa. É só o Angus hoje aqui? Não? Só Angus. São complementos. São legumes grelhados para o acompanhamento. A gente vai servir 3 cortes. Um corte de dianteiro, que se chama shoulder, para mostrar que um boi de qualidade pode ter vários cortes, inclusive cortes do dianteiro sendo feitos no churrasco. O famoso bife de chorizo, que é o contrafilé brasileiro. E o bife ancho, que seria o filé da costela. Esses modelitos, entre aspas, que estarão exatamente no supermercado, é isso? Toda a linha, são mais de 30 cortes disponibilizados ao consumidor. Bem embalados? Bem embalado, está aqui para você ver o detalhe. É exatamente assim que chega no varejo, em cortes pré-porcionados, para facilitar a vida do consumidor. Okay. Muito obrigado, então. Parabéns. Obrigado, parabéns. Um grande prazer falar com vocês. Eu estou com o Reinaldo Titov, Salvador, ele é diretor do programa Carne Angus Certificado. Reinaldo, o Super Nosso está trazendo Angus para o Holofote, isso é muito importante, não é? Boa noite a todos. Realmente muito importante para Minas Gerais e para o Brasil. O Angus é a segunda raça mais criada no Brasil. O Brasil é o maior produtor de carne bovina do planeta.
e sabe que tem qualidade, e essa qualidade chega em Belo Horizonte, Minas Gerais, através do Super Nosso, com a parceria com a Fazenda Santa Mônica do Grupo RG. Um animal que é produzido em Minas Gerais, que é abatido com seus 14, 15 meses, uma carne de excelente qualidade, uma carne macia, saborosa e suculenta, para atender a demanda dos restaurantes e das donas de casa aqui de Belo Horizonte. Eu estou com o Roberto Leão, mestre cervejeiro da Vals. Roberto, me conta um pouquinho das cervejas desenvolvidas especialmente para o Super Nosso. Então, a gente teve uma ideia de fazer uma cerveja que harmonizasse muito bem com a carne Angus, que a gente pudesse ter essa combinação perfeita. E a gente quis fazer uma cerveja que a gente pudesse beber muito, muito fácil, que fosse muito fácil beber e tivesse personalidade. Então, uma cerveja que é marcante, o pessoal vai gostar. Um aroma bem legal, eu acho que ela tem tudo o que precisa para equilibrar e harmonizar muito bem com a carne que a gente vai, com a carne Angus.